Mas saiba, meu amigo, neste meu Brasil brasileiro, pretos e brancos não valem nada quando são pobres. Qualquer coisa que possa reunir o público em torno da música jovem, do rock and roll, e de algo que seja alternativo ao que a grande mídia quer empurrar goela abaixo da gente, qualquer coisa é válida. Uma banda ajudando a outra, uma banda trazendo a outra. Já ficou gente lá em casa já, dois, três dias, e foi um prazer pra mim. Assim como eu já dei trabalho na casa dos outros também. Esses têm sido, assim, eu acredito, os grandes meios de divulgação para as bandas que fazem um som mais alternativo, independente. O corpo limita o espírito, a estranha crueldade, e confinada em uma solidão escura. A grande proposta do Banco Trash é todo mundo se unir em torno de um projeto. Eu acho que a cena alternativa brasileira vai ser percebida assim. O espírito limitando a crueldade. A gente quer questionar todas essas coisas da mídia brasileira através do lixo, que a gente deu o nome de Banco Trash ao movimento. O que é mais engraçado é que eu conheço bem seu nome, seu endereço e seu passado. É legal esses festivais porque, né, pra mostrar o trabalho. A gente vem, na realidade a gente não tá ganhando cachê, a gente, sabe, vem fica na casa de amigo, de parente, mas vem pra mostrar, né, cara. Tocando um festival com mais bandas é a garantia de que de alguma forma a gente vai ter um equipamento bom, vai ter público presente, o evento vai ser bem divulgado, então eu acho que os festivais valem mais por isso. For us, playing festivals is always kind of hard because you have such a long time before you play, that you end up just drinking a lot and you get really tired and you feel terrible the next day, but it can be kind of fun. I'm getting good at sleeping on it. Most bands in America would love to come play in Brazil, but you know, it's just so expensive, and like you said, there's not that many places to play still for this kind of music, so it's still hard, but... Fala assim, os produtores são umas drogas, não tem espaço para show. Então eu mesmo crio meu espaço, passo a ser o produtor, promovo minha banda, entendeu? Então tem jeito de ser independente no Brasil, sim. If you pay attention to what people are writing about, and it's difficult if you expect to make a lot of money, but if that's just what you do and that's how you write songs, then it's not any more difficult than ever, you know. It's just harder to get people to pay attention who are like media people, MTV for instance, you know, because they want to know about like the hot new thing. I'm surprised that anyone knows who we are. It's a very small group of people, but they're totally into it, so it's rewarding in that way. I think we tried different types of songs, and you know, like John said, like we have more time in the studio to just see what sounded good, and you know, just came out more sounding or something. What was it like to play piano? It was scary because I don't really know how to play piano. But you know, I'm scary for them, I think, more so than me. Look where we are. This is where we are, like, you know, on tour. Like every night you're in like a stinky room full of beer and like smoke, and so it's like, if that's what you do for half of your life, it's like you're bound to say something about it, you know what I mean? A lot of people write about love and, you know, butterflies and stuff. That's okay. Come on, we got no songs about butterflies.